câmera para pegar. Primeira coisa que a gente faz é retirar aquele rótulo, limpar bem essa garrafa, né? Eu lavo e depois eu passo álcool para ela ficar bem limpinha. Oi, Solange, tudo bem? Um prazer, viu, receber você aqui. Essas garrafas a gente pode usar às vezes em festas para enfeitar uma mesa, ou mesmo no jantar que a gente faz para a família ou para os amigos. Em algumas festinhas o pessoal tem usado bastante, tá? Então limpou certinho, aí a gente vai começar o primeiro passo. Eu vou abaixar aqui a câmera para ficar mais fácil para vocês verem, tá? E se tiver fora de foco, vocês por favor vão me falando, tá bom? Vamos ver se vai ficar bom assim. Pronto, vamos ver. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é usar o primer. Vamos ver. Ah, você é do Paraná, Lê. Que legal. Obrigada, viu? Você também trabalha com artesanato, então. Oi, Kênia. Bom, tá dando pra ver, né? Olha, o primer. Como é que a gente vai passar o primer na garrafa? Vou explicar pra vocês. Pode ser primer de qualquer marca, viu? Oi, Adriana, que bom que você conseguiu chegar. Que legal. Então vamos lá, ó. A gente pega aqui uma espuminha, essas de lava-louça mesmo, né? Aí a gente pega aqui e vai fazendo assim, olha. Vai dando batidinhas. Ah, você é do Rio Grande do Sul e a Gislaine é de Diadema. Oi, Kênia. Ai, eu nunca fui pro Sul, eu tenho vontade, sabia? Tá frio aí? Porque aqui em São Paulo tá calor. Teve frio essa semana, mas agora já tá calor. Ó, tá vendo? Você só vai dando batidinhas aqui, ó. A gente passa esse prime justamente pra segurar a tinta depois, né? Vou, quem sabe um dia eu vou pro Rio Grande do Sul pra conhecer, Kênia. Vai ser muito bom. Ó, e a gente vai passando, tudinho. Lembra de passar embaixo também depois, tá? A Gislene é aqui de pertinho. Oi, Meire. Eu tô ensinando a reciclar a garrafa. Ó, fazer uma garrafa decorada bem bonita para vocês com decupagem. Petrolina. Mas tem Petrolina na Bahia e tem outro lugar também, não tem? É Petrolina da onde? É da Bahia mesmo? Ó, tá dando pra vocês verem? Acho que tá dando, né, gente? Vai falando aí pra mim se tá dando pra ver. Eu não sei se tem alguém compartilhando, mas se tiver compartilhando, eu agradeço. Ah, no Pernambuco. Tá certo. Seja bem-vinda aqui, viu, Sandrinha? Ah, Sandrinha de Belo Horizonte. Aparecida do interior do Rio. Meu Deus, estamos com o Brasil aqui, que legal. Tô esperando minha irmã do Ceará aparecer aqui, mas até agora nada. Deve estar dormindo. Ela falou que ia pra academia, mas que ia assistir. Ah, então, Gisa, é muito legal, dá pra fazer coisas legais. Bom, enfim, a gente vai passando, e no final. Depois, aí a peça vai estar tá assim, olha. Tá vendo, ó? Será que vocês estão vendo? A gente separa aqui. Ó, aqui já secou, ó. Vocês podem deixar secando. Eu gosto de deixar secando de um dia para o outro. Entendeu? A Reni é do Paraná. Um beijo, viu, Reni?
tá? Pode deixar. O único lugar do Paraná que eu já fui é para Londrina, mas faz muitos anos mesmo, acho que mais de 20 anos, tá? Agora a gente vai começar a trabalhar com ela. Como que a gente vai fazer? Vocês sempre perguntam para mim qual é a tinta que eu uso. Deixa eu ver se tá dando para ver. Do primer, ó, o primer foi esse, eu mostrei no início, ó. Esse daqui, ó. Meire, tá vendo, ó? Esse é da Acrylex, mas você pode usar o que você quiser, tá? De qualquer marca, assim, entendeu? Eu uso esse daqui, eu comprei esse e é esse que eu tô usando, mas pode ser outro, tá? Sempre que você for pintar vidro, é bom usar o primer antes, tá? Aí, como eu tava dizendo, a gente vai pintar agora com a tinta. Essa é a esmalte à base de água. Essa é da Coralite, é da Coral que eu tô usando. Mas eu já usei da Suvinil, da Lux Color. Eu gosto delas porque elas têm boa cobertura. Pode ser acetinada ou brilhante. Essa aqui é brilhante. E eu gosto dela porque eu não preciso passar verniz quando eu trabalho com branco, tá? É da Acrylex mesmo. É bom passar primeiro. Bom, então vamos lá, né? Deixa eu pegar aqui. Ai, meu Deus, aqui, ó. Pra gente passar. Muita gente passa a tinta com pincel, mas eu gosto de passar direto com rolinho. Eu acho que funciona também, tá? Vamos ver. Deixa eu tirar aqui a tinta da frente. Vou abaixar aqui. E aí vamos lá. Tá vendo? Ó. E ele fica bem lisinho passando com o rolinho. Não tem segredo, viu? Ó. É só fazer com carinho. Você põe seu dedo aqui na boca da garrafa para segurar e vai indo, ó. Vai passando. Tá? Que bom, Meire. Fico feliz, viu? Isso, Cleusa. Passei o primer antes. Passei o primer com a buchinha, com essa buchinha aqui, ó. Tá vendo? Dá pra passar com pincel, mas fica marcado. Eu prefiro usar a buchinha, tá? Essa aqui eu não pintei embaixo, mas é bom você pintar embaixo, porque acabamento é tudo, tá? Aí você passa. Essa tinta ela seca bem rápido. E aí você vai passar quantas mãos forem necessárias para ter uma boa cobertura. No caso, essa daqui eu vou deixar secando. Tá? E eu tenho uma outra aqui. Deixa eu limpar meu dedo aqui. Que, ó, já secou a tinta no meu dedo. Essa daqui, olha, eu passei quatro demãos. Oi, Fabiana, boa tarde. Seja bem-vinda, viu? Eu passei quatro demãos de tinta. E ela ficou boa, tá vendo? E aí, o que que eu vou fazer nessa daqui? Eu vou fazer uma decupagem. Com esse guardanapo aqui, ó. Ele é lindo, viu, gente? Vou cortar aqui. Vamos lá. Olha, Simone, se você pode usar até o secador para secar, né? Mas eu acho que uma meia hora é suficiente entre as demãos. Aí depende da tinta que você estiver usando. Essa tinta que eu uso, ela seca bem rápido, né? Então tá ruim a imagem. Essa tinta aqui, olha, Sueli. Ó. Essa tinta aqui, ó. Aqui pra mim tá boa a imagem, deve ser sua internet, então, viu? Porque pra mim tá tranquilo a imagem aqui. Não, não parece que tá ruim, não. Tá? Mas vai me falando aí se vocês acharem. Esse guardanapo é bem bonito mesmo, né? Então a gente recorta,
Não precisa ser tão certinho. Ó. E aí a gente vai vendo aqui, ó. Vamos lá, vai recortando. Gente, minha tesoura é horrorosa, viu? Só tem tinta nela. Eu amo esse guardanapo também. Bom, então vamos lá, né? Agora que a gente tira essa parte do guardanapo. Vamos lá. 10 a 0 para ele, né, gente? Pronto. Aqui. Aí você tira as duas películas e ele vai ficar assim, olha. Quase transparente. Tá vendo? Aí como é que a gente vai fazer? Aí a gente vai passar cola, né? Ó, vamos colocar ele aqui, ó. Tá vendo? Tá dando pra ver? Vamos ver. Não, Sueli, essa tinta é esmalte à base de água. Tá boa a imagem, Priscila? Oi, Priscila! Eu usei o Prime primeiro, Andréia. Depois eu usei a tinta, usei a esmalte à base de água. Prazer receber aqui você, viu, Priscila? Falei com a sua mãe ontem. Agora a imagem ficou um pouquinho ruim. Deixa ela melhorar. Agora melhorou. Pronto. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, como é que a gente vai fazer isso? Vou colocar cola normal, tá? Ó, gente, aqui, ó. Cola, tá? E vou passar a cola aqui, ó, mais ou menos. Dá pra você ter mais ou menos ideia, né, de onde vai ser, ó. Então vai ser aqui. Então eu vou passar a cola. Passo com o pincel mesmo. Cola branca, tá, gente? Ó, com as cores que eu tô usando, certo? É ela aqui que eu vou usar, tá bom? Aí eu vou passar bastante cola aqui. Bastante não, né? O suficiente, tá, gente? Pra quem nunca fez decupagem, é uma boa pra começar. Eu também, Priscila. Oi, Renata. Tudo bem? Olha quem tá aqui, a Renata. Que feliz. Ó, aí a gente coloca aqui, tá? Aí aqui tá faltando um pouquinho de tinta aqui, ó. Um pouquinho de tinta, não. Um pouquinho de cola. Pra terminar de colar. Um pouquinho mais aqui. Aqui em cima também, mais um pouco. Certo? Aí agora que é o pulo do gato, né? Pra ficar um trabalho bem feito, aí a gente coloca um plástico assim em cima, certo? E com um paninho desse aqui, ó, como esse, a gente vai, ó, esfregando. Tá? Precisa ser muito forte, não, não é necessário. É só pra ela fixar bem e não criar bolinha, sabe? Decupagem é boa pra dar bolhas, né? Então, pra não criar bolhas, a gente faz assim, porque aí tira o ar. Oi, Lilia! Oi, Tatiana! Dá pra mostrar assim, ó. Vou mostrar pra você. É esse primer aqui, é o da Acrylex. Conseguiu ver? Ah, agora a imagem tá ruim. Deixa a imagem voltar. Pronto. Ó, só passar o paninho, tá vendo? Aí a gente tira. Pronto. Ainda ficou um pouquinho aqui, ó, sentindo. Sem cola. Aí a gente vê onde ficou e complementa. Tá dando pra ver? Oi, Cris. Chegou atrasada? Não, tá aqui. Olha, Lourdes,
Eu comprei esses guardanapos da Artes da Isa. Ela tem página aqui no Face, tá? Esse guardanapo é lindo mesmo, Miriam. Eu amo, amo, amo. Trabalho bastante com ele. Obrigado, Viviane. Tudo bem. Ó, agora a gente pode fazer mais algumas coisas aqui, tá? Por exemplo, eu quero fazendo umas florzinhas aqui, né? Então eu vou pegar um pouquinho de tinta aqui. Deixa eu ver se tem aqui ainda. Tem um pouquinho de tinta branca, de tinta verde. Vou pôr aqui, ó, junto com essa outra que tem aqui, ó. Pronto. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Deixa eu ver se tá dando pra ver. Oi, Tatiana, você é de Santa Catarina? Beijão, obrigada, viu? Pode ser tinta acrílica, pode ser tinta PVA. É que como eu uso bastante essa tinta, eu tô aproveitando ela, entendeu? Mas pode ser qualquer uma delas mesmo. Oi, Rosângela, tudo bem? Rosângela Herêncio. Adriane. Oi, Eliana. Então vamos lá, deixa eu ver se tá dando pra pegar. Eu queria que pegasse a tinta. Não tá pegando a tinta, né? A tinta e a garrafa, pra vocês verem. Deixa eu esperar aqui. Oi, Paulo. Paulo é meu irmão, tá aqui assistindo, que lindinho. Oi, Luciana, você é do Sul? Isso, olha. Então, gente, eu vou pegar aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Ah, agora ficou bom, não ficou? Deixa eu ver. Isso, tá vendo? Eu vou pegar aqui, ó, no pincel, na beirada do pincel, eu vou pegar só um pouquinho de tinta verde. Tá difícil, né? Sapucaí, Minas Gerais. Oi, Maria José. Tá dando pra ver a tinta, Miriam? Ai, que bom. Ai, obrigada, Eliana, por ter compartilhado, viu? Ó, aí a gente pega mais um pouquinho de tinta branca, assim, pra ficar os dois. E a gente vai fazer o que eu chamo, não sei o nome que as pessoas dão. Ah, Paola é de Blumenau. Oi, Paola. Ó, tipo como se fosse um miosotezinho, assim, sabe? Ó, pronto, tá vendo? Assim. Deu pra ver? Deixa eu ver. Vou colocar mais aqui pra vocês verem. Imbituba, Santa Catarina. Oi, Michele. Ó, acho que tá dando pra ver, tá vendo? Ó. Isso. Jaraguá do Sul, Elizabeth. Puxa, tem gente de todo lugar. Ó, aqui também. Vamos colocar um pouquinho aqui. Só pra fazer um agradinho, né? Pra ficar bonitinho. Ó, pega um pouquinho de cada. Eu aprendi a fazer esses miosotes com as minhas primeiras professoras de pintura. Maria do Carmo e a Hilda. A Hilda é a mãe da Priscila que tava assistindo aí. Ai, obrigada, Fabiana. Ó, a Rosângela de gravata aí. Obrigada, Michele. Só queria ver se tá dando pra vocês verem. Tenho medo de vocês não conseguirem ver. Aí depois é ruim, né? Porque o objetivo é que vocês vejam. Ó, deixa eu pôr aqui assim. Deixa eu ver se dá. Tá vendo? Aqui, ó. Só pra fazer um agradinho, né? Pronto. Tá vendo como ficou? Tá aí ainda, Priscila, então. Olha, a Cida de Betim. Legal. Que bom. Certo? Não precisa muito, não. Só em volta um pouquinho. Só pra dar um charme a mais. Ó.
Deixa eu ver. Será que vocês estão vendo? Ai, que legal. Tá ótimo. Ah, então é isso. Deve ser isso, viu, Lourdes? Por isso que a internet tá ruim. Mas aqui eu tô conseguindo ver um pouquinho. Tô tentando melhorar nessa questão da internet. Agora deixa aqui para melhorar um pouco a imagem. Isso, ó. Acho que já dá para vocês verem. Tá vendo? Olha aí. Gostaram? E olha, eu tinha pensado ainda em fazer uns galinhos aqui. Eu peguei até o pincel, filete para fazer, mas a atrapalhada aqui esqueceu a outra tinta marrom lá no outro quarto. Então não vai dar, tá? Mas ficou bom, né? Aí, gente, para proteger só essa parte aqui. Oi, Solange, seu de Uruguaiana. Uruguaiana, no Rio Grande do Sul. Obrigada, Andréia. Um beijo, viu? Né? Fica um toque legal para não ficar só o guardanapo, né? A gente pode incrementar. Gostou, Josi? Que bom, que legal. Não sei se dá certo na garrafa térmica, Adriana. Pode ser que dê, não sei, né? Bom, mas não acabou aqui, né? Ó, só que a gente tem que proteger, certo? Essa parte. Então, para proteger, deixa eu tirar essas coisas daqui para ocupar menos espaço. Eu passo esse verniz aqui, olha. Deixa eu ver se tá dando para ver. Tá vendo? É o verniz, ele é automotivo. Eu gosto desse da Colorgin, transparente. A secagem é super rápida. Oi, Ana Carolina, Jacareí? Você sabe que eu fui num hotel já em Jacareí, acho que nem existe mais, chamava Hotel São José, faz muitos anos. Um beijo pra você. Oi, Andréia, Andréia Arena. Valéria do Rio de Janeiro. Que legal. Tá? Então, a gente vai passar esse verniz, como no caso, eu não preciso passar verniz na garrafa inteira, porque eu usei a tinta que não é necessário verniz, que é esmalte à base de água. Se vocês usarem outra tinta, como acrílico, PVA, aí há necessidade de se passar verniz, tá? Nela inteira. Então aqui eu só vou passar verniz só em cima aqui da onde eu fiz o trabalho, tá? E ele também seca assim em minutos, gente. Esse verniz eu gosto, tá? Se quiserem ver de novo, tá vendo? Só um pouquinho, só bem pouquinho mesmo. A Rosa é de Taubaté. Taubaté. Taubaté é interior aqui de São Paulo, né? Ana Carolina, pra cá dar uns cursos? Ah, tá certo. Se quiserem compartilhar, eu agradeço, tá? Todo mundo que tá compartilhando, que assim as pessoas acabam conhecendo um pouquinho mais, né? Meu trabalho. Será que travou, gente? Pra mim tá parado aqui. Não, não, não travou, não. Isso. Então vamos lá. Agora vamos para uma outra parte que é legal também, que é a parte da decoração. Oi, Ana. Que bom, a Ana é de Portugal, ó. Que legal. É, ô Lourdes, eu sempre vou tentar fazer as lives de sexta-feira à tarde, tá? E se vocês compartilharem, mais gente vai participar e aí a gente vai conseguir chegar e alcançar mais pessoas, tá? Eu agradeço muito se vocês compartilharem, tá bom? Agora, para decorar, né? Vamos deixar só essa desse jeitinho. Existem algumas maneiras para a gente compartilhar que eu acho que vai ficar bonito, né? Bom, vocês sabem todo o meu entusiasmo por pérolas, mas assim, olha, eu tenho essas florzinhas aqui, olha, que elas são bem bonitas, que outro dia usei numa caixa que eu fiz com esse guardanapo e ficou uma graça. Obrigada, Priscila. Obrigada para todo mundo que compartilhou, Adriane.
Andréia, muito obrigada, viu? Fiquei feliz. E para passar, ó, ela já tá quase seca do verniz, tá? Eu vou usar essa cola aqui, essa cola de silicone que eu sempre uso. Mas vocês, obrigada, Lê, por compartilhar. São Vicente, a Cássia, Cássia Pires. Será que a gente é parente, Cássia? Ó, vou usar essa cola de silicone, tá? Essa é da Rent Cola, mas vocês podem usar a que vocês acharem melhor, tá? Então, vamos lá. Vamos pôr aqui. Passar aqui, ó, tá vendo? Em volta. Toda nessa voltinha aqui do bico, tá? Aí, pronto. Ana Carolina compartilhou, a Rose compartilhou. Obrigada, Rose. Rose Tonini. Muito obrigada mesmo, gente. Ó, vai dar um charminho especial. Prontinho. Olha aí. Tá dando pra ver? Compartilhei, Ana, Cássia. É, vai saber, né, Cássia? Pires é o sobrenome do meu marido. Mas de repente, né? Parente dele, parente meu. Certo? Tá dando pra ver? Olha que bonitinha que ficou. Mas aí a gente não precisa parar nisso, né? Lembra das florzinhas de papel que eu já usei? Rosário do Sul, obrigada, Rafaela. Obrigada. A Cássia compartilhou. Muito obrigada, viu? A Rafaela é de Rosário do Sul. Ai, obrigada, querida. Um beijo, viu? Ó, a gente corta. Tá vendo aqui, ó? Será que vocês estão vendo? Vamos ver se tá dando pra ver. Acho que tá, né, gente? Pronto. Deixa eu ver se tá muito perto. Não, tá dando pra ver. Isso aí, tá? E também com a cola de silicone, a gente cola aqui. Aí a gente vai colar bem onde a gente fez a emenda, certo? Bem aqui no meio. Deixa eu ver onde que tá o meio aqui. Vou virar pra mim só pra ver o meio, tá, gente? Já viro pra vocês. Olha que bonitinho. A gente pode colocar até mais de uma se quiser. Vamos pôr mais uma então. Isso, faça, Ana. Oi, Samantha. Oi, Andréia. Formosa de Goiânia. Ó, vamos ver. Mais um aqui. Pronto. Tá vendo? E aí? Ficou legal, né, gente? Tá vendo? Ótimo para presentear, sim, é verdade. Obrigada, Andréia. Imagina. Que legal. Minha cunhada tá falando que eu aprendi toda essa simpatia com ela, viu? Ai, Samantha, isso é um caso sério. Olha, aí dá uma olhada nessas flores aqui para vocês verem. Você quer, Elaine? Faz, é tão facinho, meu bem. Tá tudo explicadinho aí. Aí a gente pode pegar. Aqui eu tinha essa flor, lilás. Seria mais bonita se tivesse rosa, né? Mas fica bonito também. Aí vocês podem colocar flor de verdade, não artificial, né? Tá certo. Ah, então, Cristiane, se não pegou do início, você pode voltar. Vai ficar aqui na página, tá? Você é de Foz do Iguaçu? Ó, deixa eu ver se dá pra ver assim.
Vamos ver se vai ficar melhor pra vocês verem. Que não tá dando pra ver.